E aí galera, beleza? Como vocês estão? Tranquilos? Força e paz! Hoje eu vou fazer um vídeo aqui mostrando como estão as nossas orquídeas, o que é que precisa ser feito agora pela manhã. E antes queria dar uma palavra para vocês que fica em 2 Tessalonicenses 3:3, diz assim: mas o Senhor Jesus é fiel, Ele lhes dará forças e os livrará do maligno. O Senhor Deus é fiel e vai nos livrar de todo esse mal, de toda essa enfermidade e toda essa destruição que está acontecendo na nosso país, no nosso planeta. Vai passar, beleza? Tenha força e fé. Deus dará vitória. Um forte abraço. Vamos pro vídeo? Fica aqui no lugar onde o fogo não pega nenhuma planta acima. Ela fica ligada aí. Duração de 4 horas aí esse fogo queimando. Já é um alento. Deixa eu ver quantos graus tem aqui. Tá vendo? Tava em 10, agora já tá em 2, 4, tá em 15 para indo para 16. Não que agora eu liguei a lareira, né? Mas tá aquecendo um pouco aqui dentro. Como à noite eu deixei ligada a lareira, ela simplesmente mantém o ambiente aquecido. É isso, agora botar a lareira enquanto eu pego minhas plantinhas aqui. A lareira tá ali aquecendo. E vou regar só algumas plantas que precisam mesmo de água. Elas são mais necessitadas de umidade. Não é todas. Então bota sempre Super Drive em algumas que precisam de enraizamento. Legal. Vou mostrar aqui a vocês, né? Como já subiu. Estava em 16, já está em 20, indo para 22. A lareira, tudo fechado. Ela aquece o ambiente aqui, pronto, 22 graus, está ótimo. Aqui minhas orquídeas fiquem bem aquecidas. Aqui também já saiu uma floração, abriu a brotação dela. Olha como é linda, né? Ativa. Um verde bem bonitinho. Tá vendo como é bom botar uma lareira dentro da estufa, no ambiente controlado. Então elas florescem, tranquilo, o ambiente fica bem confortável para elas. Beleza? Um forte abraço a todos. Beleza? E fui!